Acabei de logar aqui no oficial primeira pessoa. Tava procurando uma base pra raidar. E olha isso daqui, mano. Tentaram fazer tipo uma fortaleza aqui, porém foi raidado. Agora faz muito tempo que já foi raidado isso aqui. Pelo que eu entendi, eles tentaram fechar toda a casa aqui, ó, com um muro. Ó. Isso aqui deve ter dado muito trabalho, mano. Ó, colocaram também logs aqui na frente, ó. Tem muita log aqui. Isso deu muito trabalho pra fazer, mano. Com certeza deu trabalho. E também fecharam essa garagem aqui, ó. Porém, eu cheguei muito tarde aqui. Já fui raidada. Mas olha essa obra aqui, mano. Se liga. Tentaram fechar tudo aqui, mano. E eu acho que essa base deve ter durado algum tempo, viu, mano? Aí alguém achou e raidaram essa base. Porque ela fica bem do lado do respawn ali, ó. Quando você troca de servidor aqui no oficial, tem um respawn bem ali em cima, naquele aberto. Bom, hoje eu tô na missão de encontrar bases pra raidar, mano. Como eu tenho bastante loot aqui, tanto no 1PP como também no 3PP, eu vi se eu encontro alguma coisa pra gente raidar, mano. Como eu já tô aqui no oficial, vou dar uma olhada aqui pra baixo. Eu tô na região de Grabin, é pra baixo de Tarnow aqui no Livônia. Tem cara aqui, mano. Aqui, ó. Tem um cara bem aqui, velho. Eu tava vendo a base lá em cima. Olha um cara aqui. Morreu. Será que tem loot escondido aqui, mano? Caraca, eu falei, eu vou ver a base lá. A base ali, ó. E tinha um cara aqui recarregando, mano. As ideias. Ah, ele tem caixa escondida aqui, coitado. Ele tem caixa escondida aqui, ó. Quanta coisa tem aqui. Essa serra é boa pra raid. Vamos dar uma olhada lá pra ver naquela base. Vou deixar o lootzinho dele escondido ali. Enquanto isso. Porque se a gente for raidar aquela base ali, vai rolar muito tiro, mano. Travou, é claro. Claro que travou. Que susto, velho. Isso é hora de travar, cara. Pensa no susto. Ah, mano, tem muito cara aqui. Tem muito cara nessa região, velho. É como eu falei, se eu for raidar ali agora, vai dar muito ruim. Tomei puta de um susto agora com esse cara, velho. Minhas coisas aqui. E pelo menos a gente não perde tudo. Se rolar um PVP. E aparentemente não tem nem portão a base, cara. Ou ela já foi raidada? É, parece que não tem portão a base ali, ó. Ou o portão é lá em cima, talvez. Não sei.
Tem cara aqui, ó. E esse cara acabou de logar, velho. Caraca, ele tá aqui dentro, mano. Caçamba, velho. Eu entrei aqui. Tomou tempão aqui parado. Eu acabei de entrar aqui, velho. E o cara tava aqui dentro. Ó, acabou de rolar também tiro de M16 aqui pra baixo. Cara, quanto PVP, mano. Quando eu quero raidar a base é isso daí, ó. Rola todo tipo de PVP, rola aqui. E vou pegar a roupa dele como eu... Como eu dropei minha roupa, vou pegar essa roupa aqui provisória, velho. O cara tava do meu lado, velho, praticamente, mano. Tem um cara de M16 aqui pra baixo e falta 3 minutos pra restartar o servidor. Ó, lá embaixo. Vou lá ver esse tiro, mano. Como eu não tô com meu loot mesmo, dá pra ir lá verificar. É na Casa Verde, talvez, viu? Restartou. Não deu tempo de rushar no cara. Ah, loguei novamente. Deixa eu tentar pegar uma visão ali da Casa Verde, mano. Ah, deve ter saído já. A porta tá aberta. O que acontece com o restart também do servidor? Ou o cara pode sair e não voltar mais, né? Ou ele logar primeiro que eu e sair da casa, mano. Que eu acho que foi esse caso aqui, ó. Ele deve ter logado primeiro e já saiu fora dali, ó. Acredito eu que ele tava atirando em zumbi de M16. Então o cara acho que tava muito pesado, mano, pra tá desperdiçando munição assim. O que aconteceu aquela hora que o meu carregador travou? Se você observar, o meu carregador, ele tá muito danificado, mano. E no DayZ, assim, se o carregador tiver muito ruim, ele com certeza vai te deixar na mão. Eu vou passar pro carregador que tá impecável. Essa munição aqui, mano. E num próximo PVP, pelo menos ele não trava. Serve de dica pra vocês também, pra quem pergunta aí de dicas no comentário. Tenta evitar o carregador muito danificado, mano. Ele vai te deixar na mão, com certeza. Ah, casa amarela, Cristão. Onde você caiu na landmine aqui? É, aí dentro, não, não, cuidado. Você entrou? Entrei. Não, não tem nenhuma landmine? Não. Bah. Cara, como que os caras conseguem colocar tanta log assim, mano? Eu já, deixa eu ver, não consegui ver direito. Eu já vou te dizer o que eu acho que eles fazem. Não, olha quanta fence aqui, um do lado da outra. Olha só quanta fence. Ah, tem um lootzinho aqui. Isso pra raidar é foda. Então, mano, se os caras colocar tudo isso aqui de portão... Posso entrar aqui? Entra, entra aí, pode entrar. Eu entrei, não tinha, não tinha nada. Nada? Cara, como é que os caras fazem isso aqui, mano? Nunca vi eles isso aqui no oficial, mano. Não, é bug. É bug. É bug. Véi, como que raida isso aqui? Não tem como. Tá maluco. Vai gastar muito.
Dropa uma comida, hein? Ah, aqui, eu peguei. Come agora. Será que foi raidado ou eles estão construindo isso aqui? Eu acho que eles estão construindo, eu acho. Nossa, velho, três portão atrás do outro aqui, ó. Três portão aqui. Cara, as madeiras foram colocadas agora, aqui. Né? Não, essas aqui estão colocadas na fence. Faz tempo que tá aí já. Então é bem provável que aqui, mano, deve ser vários portões, hein? Será? Ah, não. Não, é só um portão, cara. Já tá caindo, velho. Novo, só... vai ser facinho, ó. Não tá. Ó, peraí. Olha o que eu tenho primeiro, então. Tá. 4, 5, 6, 7. Vou colocar 7 aqui pra cair tudo uma vez. Corre, só corre. Não caiu. Abriu? Abriu. Boa. Não, ainda tem a segunda parte. Ah, mas se for de baixo. Ah, vai cair rapidão. Quer que eu. Quer essa aqui? Quer coloca essa de mine aí que eu vou estourar ela. Eu vou botar todas. Internet não voltou. Não, tá muito ruim essa internet, cara. Ó, tem loot, uma caixa explodiu ali. Dá pra tirar aqui? Então deixa que eu tiro. Foi. Você tem algum silenciador aí? Arma silenciada ou não? Tem. Atira nessa parte aqui, ó. Na junção. Aí. Boa, já era. Vamos ver o que tem aqui. Nossa, tô muito lagado. Meu Deus. Olha, se deu bom. Vai primeiro aí. No, olha aqui quanta munição, cara. Deita no... Ah, deu boa. Quer dizer, não tem tanta coisa assim, não. Deixa eu ver o barril. Ah, velho, tem. Ah, tem bastante coisa assim, cara. Se for ver. É mais. É mais itens de construção. Pelo menos munição a gente pegou. Bastante munição. Eu queria munição de M4. Cara, tem bastante detonador, velho. Eu tenho um monte lá comigo, escondido. Eu acho que essa base é suporte pra outra, mano. Será? Isso aqui que eles fizeram é suporte pra outra base que eles estão construindo ali. Pode ver que tem muito recurso aí pros caras construir, tá ligado? Ah, verdade. Oi, tem muito recurso pra construção, ó. Tem negócio de NBQ aqui, que a galera deve estar indo direto. Deixa eu ver. Ó, peguei mais munição pra arredar outra base. Deixa eu ver se tem alguma coisa de munição. Pô, tem um negócio pra fazer silenciador aqui pra gente. Tem, por favor. Deixa eu faço aqui, ó. Pera aí. A gente tinha fita pra